boca, hein? Cara, para a música, para a música, para a música. Voy a hablar muy despacio para que todos entiendan. ¡Querido Brasil! O festival continua, gente. Concurso de fantasia agora. Se ele abaixar, pode causar um acidente se ele descer. Então, a fila está aqui em cima. Continuar aqui, ainda vai ter mais coisas.